Último dia. Primeira vez acarajé. Falei, amor.
Gostoso. Você gostou? Muito bom. Acarajé, ó. Agora estamos indo embora aqui. Moto Capital. Capital Fashion Week. São meia-noite e 53. Esposa. Né, amor? Estamos indo embora. Foi bom, mas tudo que é bom dura pouco. Ó. Você vê aí, ó, latindo, berrando que nem uma louca. Bora? A mulher vai lá em cima, vai sendo uma aranha presa no pescoço do cara. Viajar pra longe com uma moto dessa aí é sofrido, hein? Não só eu, né? Mas como todo mundo. Como eu, você, entre outros. Caraca, que frio. Deixa aberto aqui pro pessoal escutar o berro. Deixa berrando. Pneuzão, a grossura. Top, hein? Ah, Suzuki. Isso aí, galera. Aqui é show. Achei algumas pessoas conhecidas. Alguns motos filmadores. O Netão aqui. Então berra, maluco. Ah, quem gosta? É isso aí, eu vou pra cá. Falou, rapaziada, até mais. Compartilha, segue.